Olá, tudo bem? Bem-vindos ao canal A Arte da Persuasão. Aqui é o Dom, e hoje vamos mergulhar no fascinante tópico da admiração. Você está pronto para aprender como conquistar a admiração das pessoas de maneira silenciosa e natural? Vamos direto ao ponto. Demonstre qualidade em seu trabalho. Imagine dois funcionários. Um deles é silencioso, porém consistentemente realiza suas tarefas com excelência. Enquanto isso, mantenha calma mesmo diante de desafios. O outro é o falador, sempre reclamando e evitando problemas, mas dominando as reuniões com seu discurso. A verdade é que, em um ambiente profissional, ser o número 1 em ação e qualidade supera a tagarelice vazia. Seja o profissional que brilha pelo seu desempenho, não pela conversa. Garanta excelência no seu trabalho. Se você é um profissional autônomo, a qualidade é sua melhor propaganda. Muitas palavras vazias são ditas no mundo do marketing, mas são suas ações que realmente contam. Foque em entregar serviços excelentes, e seus clientes serão os melhores propagadores da sua marca. Seja aquele que se destaca por sua habilidade e competência, em vez de apenas falar. A importância da aparência. A aparência é uma mensagem que você envia ao mundo. Vista-se com qualidade, conforto e formalidade. Priorize roupas que realmente representam sua personalidade e valorize a durabilidade em vez de quantidade. Um relógio elegante e um bom perfume complementam seu visual e fazem você se destacar. Escolha suas companhias. Sabiamente, evite más influências. Acompanhar pessoas que falam tolices ou têm comportamento inadequado só diminuirá sua própria reputação. Fique próximo daqueles que têm virtudes e valores alinhados aos seus. Se afastar dessas más influências não requer palavras, mas suas ações falarão por si e ganharão a admiração dos que valorizam a ética. Seja honesto e justo. A honestidade é um pilar crucial para construir uma reputação admirável. Evite mentiras e trapaças, pois, a longo prazo, a verdade sempre prevalece. Seja um profissional que cumpre acordos, valoriza o trabalho dos outros e contribui para o crescimento mútuo. A importância da mudança e evolução. Mudança é vital. Ao evoluir constantemente, adquirindo experiência e crescendo pessoal e profissionalmente, você se torna um modelo a ser seguido. As pessoas naturalmente se interessarão por sua jornada de progresso. Quando o discurso entra em cena, após você ter mostrado suas transformações, ele será ainda mais impactante e autêntico. Espero que essas 5 maneiras de atrair as pessoas sem falar nada tenham ressoado contigo. Se você gostou do vídeo, deixe seu like ali embaixo. E se ainda não é inscrito no canal, inscreva-se para não perder nossos próximos conteúdos. Afinal, ajudar e compartilhar conhecimento é o que fazemos por aqui. Muito obrigado pela sua atenção e até a próxima.